Movimento Tanner de Tel, Russo Parlamento Nacional, Halá com Lei Pensão Mensal Vitalícia no Tradição Sua Sacareta no Laptop. Declaração, né? Fossai Russi, porta-voz Movimento Tani RDTL, Bento Abraão Carlos, e a residência HAC, quarta-feira, Loron Sanolo Racing, né? Fulano Novembro, Tinari Rua, Ronolo Racing Rua. Parlamento Nacional Racing, lá utiliza minha função, Hanesan, órgão fiscalizador, pode haver situação, neve macadadão, nené, povo Timor-Leste enfrenta, de livro e área educação, Hanesan, realidade, neve macadadão, itahare. Segundo, povo suku Manelowas, neve macassai Hanesan, mata resto, cusi funo libertação da pátria e a posto administrativo Mobisi, município Enaro, horas nedadão, haleri, ba estrada, no eletricidade. Cusi realidade neve maca, movimento Taner Detel, acesso, durante ne, cusi órgão fiscalizador, Hanesan, Parlamento Nacional, na fatin lahalo, fiscalização tumba e terreno. Colia de dia parlamento, mas hakarak atu aprova lei sira nebe maka bele asigura sira nene ang kudihetan privilegio quando sira termina sirine mandato. Tamane movimento Taner Detel Husu. Parlamento Nacional tem que halakon lei pensão vitalícia. Segundo, Parlamento Nacional tem que rapar tradição, sosa careta no laptop. Todo, Parlamento Nacional tem que concentrar para discutir plano de desenvolvimento nacional. Lá os usa fale fatim, neve maca representa o povo e é uma fuga com o Parlamento Nacional, pode colher fale luta. Nia dehan. Parlamento Nacional a utiliza na função Hanesan órgão fiscalizador, onde a situação nebe mak dadau ne povo Timor-Leste enfrenta, liu-liu ia área educação. Situação uril ida agora acontece mak ia suku Manulobas, posto administrativo Mobisi, município Ainaru, nebe sai materestu usi funo libertação, continua halerik ba estrada no eletricidade. Reportagem Epifania de Carvalho, Ana Rosária, Televisão Timor-Post.